Vamos que vamos, meus amigos e minhas amigas. Hoje eu começo esse vídeo com essa panela na mão. Me permitam? Não vou bater mais alto em respeito a você, torcedor, em respeito a você, meu amigo, minha amiga, porque é um absurdo o que essa diretoria tem feito com nós, torcedores, nos fazendo e querendo nos fazer de palhaços. Nós somos o maior número de sócio-torcedor do Brasil e nós ficamos ali aguentando certos jogadores que não eram para vestir essa camisa, um Ramon que não entende como é ser treinador, que quando ele chegou no Vasco, vocês lembram quem me acompanha aqui? Eu fiz um vídeo falando sobre os números de Ramon e falei, o Ramon não é treinador para o Vasco. O Ramon não deu certo como treinador até o momento e vai dar certo. O Vasco não é laboratório. Chega de fazer diretoria do Vasco como laboratório. O Vasco não é laboratório. Chega, diretoria. Acorda. O Alexandre Campello outro dia falou que o torcedor vascaíno tá tirando onda mesmo sendo eliminado. Tirando onda que nada, cara. Eu quero tirar onda é ganhando tudo, tá? E aí, queridos, nós viemos ali com um Ramon que cai entre nós. Me fala, tirando a partida do Santos, qual partida que o Vasco encantou os nossos olhos? Vamos analisar. Todas as partidas ganhando na sorte quando o Vasco achava um gol. E hoje, mais uma partida deprimente, uma partida de um time que entrou em campo feito morto. E hoje ressuscitou mais um. O Bahia não ganhava de ninguém, mas do Vasco ganhou, porque o Vasco é danado para fazer isso. Pikachu não jogou nada mais uma vez. E o Ramon insiste nele. Não tirou ele, deixou o Ramon, o menino, desde o dia que o pai do Pikachu falou que ele tem que buscar novos ares, que busque novos ares. Agora fica esse absurdo. E aí a diretoria promete reforço e traz refugo e joga na nossa cara. Desde aquela época que veio um presente de Natal que nós vamos lembrar do escudeiro, que isso vem à tona. É raro o torcedor ter um reforço. O torcedor quer parar o aeroporto, né? O torcedor quer ter um reforço de peso e a gente não tem. Diretoria, não venha nos fazer de palhaços. A torcida vascaína não merece. É muito grande, é muito gigante o Vasco para estar nessa situação. Mais uma humilhação. Bahia fez 3-0 depois, ó. Pouco se lixou. Com o um meio de campo que o Ramon cisma. O Ramon cisma em 4-3-3. Ele cisma em 4-3-3. Ele não esquece disso. Olha o meio de campo do Vasco: Bruno Gomes, Marcos Júnior e Felipe Bastos. Se juntar esses três dos últimos jogos, vão dar meio jogador. Tá? O Bruno Gomes foi expulso. É desfalque para o fim de semana. Já estamos bem desfalcados. E aí coloca o Ricardo Graça em campo, que a meu ver que machucou muito rápido. Será que o Ricardo Graça estava 100%? Põe o menino Miranda. Mas não, são as mesmas insistências. Hoje o Vasco não tem lateral direito, não tem lateral esquerdo, não tem um volante. Não tem alguém que cria. O Thales Magno, infelizmente, não sei o que aconteceu com o menino, que ele não joga bola. Fica fora de posição, a meu ver, é isso. Até os comentaristas falando, o Ramon sacrifica esse menino lá. E hoje mais uma partida deprimente. Olha, diretoria, nós não somos palhaços. Vocês merecem isso aqui, ó. É um panelaço. É um panelaço. Chega de fazer essa torcida de qualquer maneira, essa gente de qualquer maneira. Nós amamos esse clube, nós queremos erguer esse clube e que essas eleições aconteçam e aconteçam de fato para mudar essa história do Vasco, porque chega dessa diretoria, desse pessoal que não faz nada de bom. Contratações errôneas como foram feitas nos últimos anos, nos fizeram agora ainda ter mais dívidas por causa de certas contratações. E agora é tolerar não jogar nada. É time sem vontade, é um treinador que não sabe o que faz, que já perdeu há muito tempo, e aí nós ficamos ali a ver navios. Fica aqui um protesto de um humilde torcedor que ama esse Vasco, que quer o melhor para o Vasco, e que nós, queridos, nós não merecemos isso, nós merecemos coisa muito melhor. Queridos, tenham todos uma boa noite.